Oi, meu povo, tudo bem com vocês? Como está? Tudo bem, graças a Deus. Hoje, pessoal, olha como o dia tá lindo. Olha, mas tem umas nuvens se formando, gente. Então, meu povo, hoje eu vou colher aqui os feijão andu, né? Vou colher uns limão também, que lá em casa já tá precisando. Ó, o marido já tá aqui na roça. Já tá aqui na roça de milho. É, pessoal, tô vendo aqui, ó, a fatura. Vem vendo. Os limão caindo, limão, né, Paulo? Pessoal, olha pra aqui. Olha, esses limão, eles são bons, é que eles estão madurando e caindo. É. Entendeu? Tem muito limão, gente, aqui tem tanto limão nesse pé. Aquele comum ali, aqueles pequenininhos que tem caroço, gente, falar a verdade, a pessoa que não tem orgulho de viver na roça, ele não sabe o que é um sofrimento. No começo a gente sofre, aí depois a fatura vem. Pessoal, olha para a ponta desse limão. Olha para aqui, que é tanto. Olha a outra a flor, ponta olha para ali. Olha para aqui, ó. Encosta aqui, bem pertinho. Não tá vendo. Olha. Agora vem ver aqui. Olha aqui, ó. Tudo maduro, caindo. Olha um monte aqui, ó. Olha pra aqui. Olha. Olha pra aqui um monte. Pessoal, isso tá tudo bom de tirar. Mas é o seguinte. Isso aqui é fora que os outros pegam por fora, né? E os meninos vêm. Já tiramos bastante, né? Demos pras pessoas. Tira muito, a gente não vence, não. Olha só, isso tudo aqui é limão caído, ó. Ó. Isso aqui é tudo limão bom que eles caem. E a gente vai comprar 4 limãozinhos, R$3. Olha pra ali, Paulo, tem dois ali parecendo uma laranja lá na... Muito, muito limão. Esse limão aqui, gente, o suco dele, feito com a casca, é tão gostoso. É muito bom mesmo, muito gostoso mesmo. Ali tem tanto limão ali em cima, tá vendo? Eu ia trazer a vara, esqueci, pra tirar os dali do limão comum lá em cima. Ah, lá em cima tem bastante. É, eu esqueci da vara. Estava madurando. Um rapaz pediu ali. Ele não pode andar para vir buscar. Não é nada demais a gente fazer um favor desse. Eu tenho, graças a Deus, está sobrando, eu tenho prazer de arrumar. Ele tem uma perna cortada, pessoal. Ele não pode apanhar uma prótese. E está esperando, né? Mas uma hora chega para ele. Olha para aqui, esse galho aqui no chão. Olha, 5 limões, já estava até estragando. Eu vou. É bom pendurar aí no canto. Vou dar um jeito de deixar ele pendurado aqui, para ele não cair. Aí, gente, tem muita coisa espalhada por aqui. Esse pé de limão, aquele pé de limão. Ele já catou limão aqui, gente. Tem um outro de lado, que é esse aqui, ó, que é o limão cravo. Limão cravo aqui parece mais laranja. É, mas é, mas ele é bom também, viu? Aí, pessoal, tô fazendo algumas capas aqui. Porque é o seguinte, se você pegar, eu tenho vontade de levar para umas pessoas, mas se você levar uma vez, eles querem direto. Aí quando não tem, porra, não é toda vez que a gente pode estar presenteando, né? Olha os abacaxi, gente, como tá bonito. Olha pra aqui. Ele adubou. Eu adubei. Olha como eu tô verde. Chega até esquina. Uhum. Olha aqueles grandão que botam abacaxi de 2 quilos. É. 2 quilos. É mesmo. Dá grandão. Dá grandão. Olha lá, aquele dali tá bonito. Parece que é de outra qualidade aquele abacaxi. Aquele ali é de Itu. Parece que eu trouxe a semente de Itu. Agora eu vou catar aqui os andu, depois eu vou pegar uns limão pra mim. Aqui na roça é assim, pessoal, quando a gente tem, tem de fatura, mas também quando falta a gente fica um pouco preocupado, mas é assim mesmo, não é pra dar direto também, né? Aí é isso aí, meu povo. Tu me ajuda a catar o andu. Cadê onde? Tá cheio aqui, aquele pé de lá da frente tem, e aquele ali, ó, aquele lá. Então, meu povo, bora lá catar os andu, minha gente. Aí depois eu vou pegar os meus limão, né? Que é pra mim tá fazendo meu suco de manhã, que eu gosto de fazer suco detox com hora pronobis. Aí eu trouxe duas vasilhas. Cadê? É isso? É.
sei que vai não. Não, tá só o verde. Olha, gente, seja um adubo de vez em quando é bom. Só é ruim para debulhar, porque é uma demora. Por causa da base que é pequena, mas é bonzinho. Esse daqui é do caroço grande, é uma semente que eu trouxe lá de Campinas, olha. Quando nós viemos embora, eu peguei um... três bases de um pé que tinha lá na frente da casa do homem. E eu achei engraçado, que o caroço dele é bem cheinho. É, porque tem uns que é bem pequenininho. Olha o tamanho, gente, do caroço aqui. Cadê? É, aí. Os caroços são grandes, ele é bem cheio, as bases dele. Porque aqui tem uns que os caroços é bem pequeno, mesmo maduro. Olha, gente, tem pé de andu na roça, é bom que eles atraem aquele besouro mangangava, né? Que é para polinizar as flores das frutas. E de vez em quando a gente vê aqui. E nos pés de maracujá também, tem bastante. Sem falar também que é um excelente adubo para a terra, viu? É. Ele é igual aqueles pés de mamona. Às vezes o meu irmão diz, costa esses pés de mamona, tá fazendo o quê? Só sombrando, você não sabe tudo que dá na terra. Ele vai caindo, as folhas vai secando e vai alimentando, porque a terra é igual a gente. A gente não come. Aqui, ó, desse pé deu isso, agora vamos lá pro outro. A terra é o mesmo jeito. Ó, pessoal, o milho já tá começando. Ó, tá isso vendo aqui, ó. Isso aqui é quase o pendão dele já, ele já tá quase soltando. Deu pequeno, mas é daqueles milho que bota as espigas grandes. Ele não cresce, né? É. E é 70 dias, ou é 75. E o bicho é ligeiro mesmo. O marido pegou uma mão, ó. Tem uma mão aqui, ó. Talvez foi o outro, mas ele tá florando já. Eu quase passo o facão, mas eu vi ele florando. Olha, meu povo, colhi ali uns maracujá também. O andu, ainda vou catar, ainda tem outro pé ali para catar. Olha pra aqui, colhi desse limão comum. E vou pegar uns daquele limão Tahiti também, para levar. Olha, meu povo, colhi esses daqui, gente, olha, cada um. Mas os grandes, gente, tá lá em cima e eu esqueci de trazer a vara. Mas essa semana eu ainda venho aqui pra catar limão ali, tirar aqueles grandão. E é isso aí, minha gente. Olha, agora eu vou catar o resto do andu. Tem lá no outro pé. E o marido tá cortando as canas pitu pra plantar. A carriola tá cheia aqui, gente, olha. Olha, aqui vai cana, mato para as galinhas, vai o maracujá, o meu andu, ó. Aí, minha gente, eu deixei para catar outro pé de andu na hora que vim para casa, porque já fica perto de casa, né? Aí nós catamos e já vai. Hoje, gente, não tem caju. Aqui, paquetão. O que é caju? Andu. Ah, sim. Pensei que era caju. Olha, gente, aquele coco ali, ó. Aquele cacho de coco. Aquilo ali tá bom, ó, de tomar água, tá vendo? Tá até caindo já, tá até... Tá bom. Olha ali, pô, o cacho de coco parece que vai cair, né, ó? Eu ia explorar ele. Esqueci, eu vou explorar ele. Ó, esse pé aqui tem bastante andu. Vou depurar e vou botar no congelador. Aí quando eu quiser comer, é só tirar do congelador e cozinhar. Porque... A semana passada eu cozinhei, né? Eu fiz andu. Aí ele é muito bom para a saúde, mas não gosto de estar comendo assim direto. Eu gosto de comer ele de vez em quando. Gente, o sol tá quente, meu povo. O sol tá quente demais. Ainda hoje eu debulho ele pra guardar, pra congelar. Ó, secou tudinho, tá vendo? Eu demoro vim apanhar, ó. Aí seca, ó. Rapidão seca. Olha, meu povo, achei ali um caju, olha.
eu tô com sede, eu vou chupar caju pra passar a sede. Olha, meu povo, que delícia. Quem gosta de caju aí, gente, olha. Muito bom. Agora eu vou pra casa, minha gente. Vou pra casa, bora lá, minha gente. Agora, meu povo, aproveitar, né? Tô aqui, olha os pés de quiabo. Ver se eu acho alguns, né? Quem sabe, é que eu catei quiabo ontem, parece. Vou ver lá se tem quiabo. Bora lá, minha gente. Então, meu povo, aqui é minha roça de quiabo, né? O marido plantou os inhame dele, né? Aí eu peguei, aproveitei e plantei uns pés de quiabo aqui também. Mas pé de quiabo parece uma mina, né? Todo dia tem quiabo. Aí, gente, eu vou estar colhendo agora uns quiabinhos. Bora lá, meu povo. Aqui, minha gente, olha o tanto de quiabo que tinha. E eu catei, viu? Ontem. Não, antes de ontem eu catei. E hoje já tinha esse aqui, ó. Então é isso, minha gente. Aqui é a nossa colheita, aqui na roça, né? Na roça de tudo a gente colhe um pouco. E é isso aí, meu povo. O que vocês acharam aí da minha colheita de hoje? Então é isso. Vou terminar o vídeo por aqui. Então, meu povo, este foi o vídeo de hoje, né? Aqui pro meu canal, pro nosso canal, né? Quem gostou aí, ó, deixa o joinha pra Lagoana. Comenta aí no vídeo, compartilha. Um beijo no coração de todos vocês, né? Um beijo pra minha amiga Márcia, do canal Cantinho lá da Roça. Um beijo pra Geni Ferreira, um beijo pra Socorro Canastra. Um beijo pra Joaninha, do canal Na Roça com Joaninha. Quero mandar aqui um beijo para minha amiga Iraci, minha amiga irmã, lá do canal Cantinho da Família. Quero mandar aqui um beijo também para o meu amigo Léo, né? O Léo do canal Léo Carneiro, parece. É assim. Um abraço aqui para o meu amigo Renilson na Rotina na Roça. O meu amigo Léo também tem umas galinhas, ele tá cuidando de umas galinhas, as galinhas dele tá bonita, viu? E é isso aí, meu amigo, cuida bem mesmo. Gosto muito aí de assistir seus vídeos também, viu? Ver esse pé de maracujá aí, que você de vez em quando tá postando, né? Muito bom. Quero mandar um beijo também pra minha amiga, deixa eu ver, Kelly, do canal Colheradas Paranaense. Um beijo, minha amiga. Quero mandar um beijo e um beijo pra minha amiga Eliana, do canal Eliana Rocha, Suculentas. E quero mandar aqui um beijo também pra minha amiga Carmen, né, do canal RT Rústica. Quero mandar agora um abraço especial para os meus seguidores, que fica comentando aí, dizendo que vai vir me visitar, e eu estou esperando, né, meu seguidor lá de Caraguatatuba,
quero mandar aqui um abraço para vocês e estou esperando a visita de vocês. Tem um outro seguidor que vai vir também, parece que é agora em junho ou é em agosto. É Cícero Luiz, ele vai vir com a esposa dele me visitar também, né? Estou esperando. Quem quiser vir me visitar pode vir, eu recebo de braços abertos e de coração. Olha, a gente é humilde, é simples e humilde, mas eu recebo vocês de coração. Que nem recebi aqui a Iraci, recebi aqui a Helena e o esposo dela, mais o filho dela, vieram aqui, né? Um beijo, Helena, para você, pro Tadeu e pro seu filho, para toda a sua família. E é isso aí, a Iraci também tá vindo aí de novo me visitar, estou esperando, aguardando, né? A Iraci e seu Reginaldo. São umas pessoas maravilhosas, gente. Aqui nesse canal eu tô conhecendo pessoas maravilhosas. E é bom, gente, sabe? A gente faz uma amizade, a gente parece que conhece a pessoa quando a gente vê a pessoa pessoalmente. É muito bom. Eu queria também conhecer pessoalmente a minha amiga Márcia do canal Cantinho Lá da Roça. Ela me convidou para mim ir lá, mas é muito longe, né? Quando eu fosse lá em Campinas. Mas quem sabe, né? Um dia a gente se encontra. Com fé em Deus. Um dia vai dar certo, sim. E é isso aí, gente. Quero mandar um abraço agora especial para todo mundo. Para todos do meu canal. Um abraço bem forte. Aquele abraço de urso para todos vocês. Viu? Sem ficar nenhum de fora. Para todos. Beijo. Fica com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, meu povo. Ah, tá. Quero mandar um abraço aqui pro povo do sítio, tá aqui, que assiste o meu canal também. Só que eles não comentam, mas eu sei que assiste, porque de vez em quando alguém fica comentando, né? Sobre o meu vídeo, quando eu vejo a pessoa. A dona Lourdes ali, ela assiste também. Um abraço e um beijo, dona Lourdes. E tem outras pessoas por aqui que assistem meus vídeos. E é isso aí, minha gente. Tchau.